Oi galerinha, tudo certo com vocês? Na aula de hoje a gente vai fazer uma brincadeirinha bem simples, mas eu tenho certeza que vocês vão se divertir. A gente vai brincar de morto-vivo. Então a atividade é bem simples, tá? Eu vou falar morto, vocês devem se abaixar. Quando eu falar vivo, vocês devem se levantar. É simples, né? Estão prontos? Se preparem então! Vivo! Morto! Morto! Vivo! Morto! Vivo! Vivo! Morto! Morto! Vivo! Morto! Vivo! Morto, vivo, morto, vivo, morto, morto, vivo, morto, morto, vivo, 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 morto, vivo, morto, vivo, morto, vivo, vivo, morto. Agora nós vamos fazer o seguinte, vai mudar um pouquinho. Quando aparecer a cor vermelha na tela, vocês devem se abaixar, que vai ser igual ao morto. E quando aparecer a cor branca, vocês devem se levantar. Vai ter um espaço entre uma cor e outra, que é a cor preta, e vocês devem ficar na posição que vocês estão, ok? Então se preparem que já vai começar. Agora a gente vai fazer morto-vivo com sons. Vocês devem só escutar. A tela vai ficar preta e vai começar o som. Quando vocês escutarem esse som aqui, vocês devem fazer a posição de morto, se abaixar. E quando vocês escutarem esse som, vocês devem se levantar, que é o som do vivo. Certo? Se preparem que vai começar. Thank you.
galerinha, espero que tenham gostado bastante da aula, se divirtam bastante, tá? Façam no mínimo umas 3 ou 4 vezes cada brincadeira e depois convidem o pai e a mãe para brincar com vocês, tá certo? Um beijão para todos, panquequinhas virtuais e até a próxima aula. Tchau! Ô, produção, cadê a maquiagem?